da agora. Ué. Muito. Gente, então com vocês aí, ó. Nando Costa, ao vivo, no Sexta Base. Eu queria te convidar agora para uma reflexão. Somos todos cristãos, amém? E um dia nós vamos orar com o nosso Deus. Um dia nós vamos orar com Jesus. E um dia nós vamos cantar com Jesus. Nós vamos viver. E eu queria te convidar a fazer essa reflexão comigo. Então eu queria que você prestasse bastante atenção na letra dessa canção. Independente de qualquer coisa, entre nessa canção. Entenda a mensagem e viva o Evangelho de Deus hoje. Em nome de Jesus. Yeah.